Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Estamos a ver, na minha atrás vem lá pessoas já, são deslocadas. Essas pessoas deslocadas vêm de zonas de Kisanga, zonas de Moeda, e vão ter este benefício dessa cesta básica. E daí, nós vamos sair para essas unidades onde vamos distribuir. Sendo assim, vamos usar mais coesão, mais responsabilidade e vamos respeitar a distância social, o distanciamento social, vamos respeitar todos os critérios que têm a ver com o Covid-19. Este irmão vem de Kisanga e tem esta família também, essas crianças que saem, vão ser beneficiários, os pais não estão, mas eles ficaram sozinhos. Brasilio Alfredo, que o sucuruva ilelo sapato, epa, o sucuru kinene paka waluku, sa que vahia gela isima, o sucuru kinene, luku akele sa kelela, naya que vahalele sa kelela, eti heluku salama, kina sucuruva li hanto nila. É o nome Latifu, muito obrigado Simo, muito feliz. Esta é uma família que vem de uma zona chamada Nakuda, do distrito de Kisanga. Eles saíram assim, como diz o secretário do bairro aqui. A esposa saiu com uma pequena roupa, mas o marido veio mesmo como ele está aí, com calça e com essa camisa e esse calção. Tem um filho e a família deles. Então nos deparamos com essa situação, vamos tentar ver se vamos colmatar, ajudar ele nesse sentido. E trouxemos essa farinha para começarem, pelo menos, a acenderem a sua lareira durante esses dias. Eu chamo-me Soalé Tamimo e estou da aldeia de Napuda, distrito de Kisanga. E chegamos aqui por sermos fugindo por causa desse conflito dos bandidos de Al-Shabaab. E queimaram a minha casa. Junto com os bens que eu tinha dentro da casa, tinha um vídeo, o televisor queimaram, e tinha um dos meus roupas, vestuários também queimaram, e tinha o meu cama queimaram, e a minha casa tudo queimaram. Então começaram a nos querer já nos matar pela faca, e corremos para que chegamos aqui. Obrigado por sermos recebido aqui e obrigado por termos um saco de farinha que nos ofereceu o Simo. Então agradecemos por aí. Obrigado, Simo. O Mardes que veio de Moeda, resíduo veio da minha Dinamaua, mas primeiramente fico na Nini. Estou aqui obrigado a ter esse fogo. A gente também estamos a seguro lá. Todo mundo estamos a fugir, estamos a ver isto. Temos aí, mas é um sítio onde dorme bem. E graças a Deus, já estamos a receber esta nossa oferta. Estamos agradecidos. Então estamos a ajudar. Já é a segunda vez que a Simo já chegou aqui, lembro eu. Já passamos daqui. E viemos dar reforço mais do trabalho para poderem eles melhorarem sua cesta básica. É uma comunidade que vem do distrito de Kisanga. Eu chamo-me Banahaki Arlindo. Sinto-me feliz por me oferecer Simo com essa comida que eu recebi hoje. Tenho aqui 12 famílias. Minha mãe, junto com minhas irmãs,
e meus filhos que eu tenho aqui desde no princípio. Nos encontramos aqui no posto administrativo do bairro de Maringanha. Estamos aqui para também tecer a distribuição dos kits. Continuidade do trabalho de ontem. Temos aqui famílias, vamos dar cada família seu kit. Esses deslocados que vêm da Mocimba da Praia, Kisanga e outro lado. Este é um trabalho da comunidade Lamga de Moçambique que estamos fazendo. Sem discriminação da sua religião, sem discriminação da sua classe. Agora estamos a arrumar de uma maneira temática, de uma forma que não possa criar constrangimentos com decreto presidencial. A partir dali, vamos distribuir cada saco que nós temos ali, um por 25 quilos para a sua casa, para só uma cesta básica. Essa cesta básica que vai servir, vai suprir as suas necessidades e vai aumentar a sua dosagem, vai aumentar a sua forma de alimentação. Esta é uma das formas que a CIMO viu, forma de contribuir para que as coisas dessa gente corram bem e cumpram a sua quarentena de melhor forma, uma forma afável e formidável.